quê? Por quê? Engraçado. Eu que queria ter te perguntado. Mas o que você fez? Eu te amei tanto. Eu também te amei. Esse foi o meu erro, ter confiado. Olha isso, amor e confiança. Que idiota nos separar os dois. Muitas pessoas são assim. São? E qual delas se diz feliz? Ou melhor, menos trouxa e miserável? Você não devia ter feito isso. Poderíamos ser felizes. Quem? Nós três? Fale assim. Você não tem certeza? Não só tenho, como fiz o que deveria fazer. Me matando? Era isso que você deveria ter feito? Quem disse? Nunca! No começo, eu só via você bem vestido, saindo daquele hotel. Reparei que logo depois saiu uma mulher linda, elegante, ajeitando os cabelos. Eu até suportaria uma traição, mas jamais ser trocado. E era isso que você ia fazer. Eu vi duas passagens, você ia embora com ela. Então é isso. As passagens. Sim, as passagens. Olha isso. Espero que você e sua mulher aproveitem a viagem. Acho que ela vai adorar. O que quer dizer isso? Aquela mulher trabalha com turismo no hotel. Eu a via muito, porque a viagem que queria fazer com você parecia não sair do papel. E quando saiu, ela escreveu isso. A viagem era para nós dois. E você não só desconfiou, como maquinou a minha morte. Uma morte lenta, sentindo o veneno correr pelo corpo. Como se sente agora? Culpada, não é? Culpada. Mas eu espero que sim. Que você sinta muita culpa. Matar alguém por um amor possessivo e egoísta. Então, como você se sente agora? Espero ser um grilhão que te acorrente a culpa, que te impeça de ser feliz pelo resto de sua vida. O que foi? Qual a graça? Você é a graça. Acha mesmo que o que me consome é a culpa? E parte da minha juventude que desperdicei com você? Você não tem sequer a decência de assumir as suas fraquezas e vem falar que meu amor é egoísta e possessivo? Enquanto o egoísta foi você, que nunca teve olhos para mim. O meu amor foi libertador. O que me consumiu foi a sua postura diante da minha dedicação, do meu afeto, do meu cuidado. Você destruiu tudo de bom que existia em mim. Não poderia ser de outra forma. Eu precisava te ver definhando, sentindo a mesma agonia, a mesma angústia. Eu consigo sentir o cheiro do veneno que exala pelos seus poros. Culpa? Não. Culpa não. Eu me sinto realizada, plena.
Você ainda não contou a ela? Eu sou apenas sua piranha agora? Sua amante? Quer saber? Vá sozinho para essa viagem. Ou então leve sua mulher com você. Isso, leve-a junto. Espero que você e sua mulher aproveitem a viagem. Acho que ela vai adorar. Eu vi você rasgando a carta quando recebeu. Eu não sou tola. Eu te matei tendo certeza do que você fez. Onde você vai? Vários lugares. Ainda tem uma certa mulher por aí. Quem sabe ela não te faz companhia. Sem contar, querido, tem duas passagens para uma ótima viagem. Não queremos que ela fique inválida, né? Se não vê que ela ia me largar, nós iríamos continuar juntos.